fizer, Dedê da Col? E agora vamos falar de coisa gostosa. Olha, gente, quando eu me delicio com um pacote de meu tareco, eu volto ao tempo de infância em que mamãe botava na minha lancheira esse tareco gostoso que existe há mais de 50 anos no mercado, feito com o melhor, entendeu? Da farinha de qualidade. Tudo no meu tareco tem qualidade. Você já experimentou meu tareco hoje? Não deixe de comprar a venda nas melhores padarias, nas melhores boulangeries. Meu tareco até tá sendo exportado, entendeu? O pessoal de Del Cipre tá comendo também o meu tareco. Então, meu tareco é gostoso, gostoso é meu tareco. Coma meu tareco! Legal, meu! Ai, que bora! Vem cá, volta aqui! Olha, eu não gostava muito dessa ideia de comerem meu tareco, não. Mas eu percebi que depois que o povo beliscou meu tareco, só ficou em tempo de doidar, então agora eu recomendo. Coma meu tareco nas versões tareco fino e cheirosinho. Meu compadre, veja só o Mercantil Sertanejo. Tem qualidade, tem o que você procura. Frios e bebidas, cosméticos, cereais. No Sertanejo tudo em frutas e verduras. E o preço lá é bom? É bom. Lá tem tudo que eu preciso. Tem muito mais. Mercantil Sertanejo, a escolha certa. Sua satisfação é nossa meta. Mercantil Sertanejo, uma loja filiada à Rede AMEC. Mercantil Sertanejo. DS Bebidas, tudo em bebidas quentes e geladas no atacado e no varejo. Aqui você compra cervejas, refrigerantes, água mineral, uísque, vodka, energético e descartáveis em geral. Temos os melhores preços e a entrega mais rápida da cidade. DS Bebidas, organização Damião Leonício e Corrinha. Rua Benjamin Constante, número 553, Centro de Mauriti. Disque Bebidas, 99-42-4264 ou 92-41-16-99. Batatinha frita, 1, 2, 3. Bom dia, meninos, meus lindos, maravilhosos. O que que foi? Não falou nosso nome, vamos lá. Não, pelo amor de Deus. Amor, atenção. É meu. A gente vai falar. Plantão do canal Ar informa. Festa super empolgante da casa traz a descoberta de mais um brinquedinho, digamos comprometedor. Metade da lata você passa assim, dedo. Pega o vidro assim, metade, e bota assim na cabeça da filha. Canal A.